A gente vai jogar agora o final Copa Internacional com a Bélgica. Já vai começar o jogo já. Olha aí, o time da Bélgica. Ô, Sala. Pique. STGA, Sala, Silva, Sala, que puta que pariu, o Messi, Ronaldo, Jesus, daqui a pouco eu já vou marcar um gol, acho, Koulibaly, Silva, Mbappé, Sala, Jesus, Jesus de novo. Não, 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 não. Sala Jesus. Jesus Sala. Mina. É gol de mina. Gol de mina. Gol de mina. Lukaku. Não sei o nome desse jogador, né? Estigia Silva. Jesus Silva Sala Mbappé. Ah, não. Asa. Eu não. Silva. Oh, Messi. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Não. Asa. Primeiro tempo já foi. Agora é a segunda tempo. Sara. Jesus. Sara. Messi. Bem jogo. Não, quase tomou um gol aí. Ai, Messi. 2 a 0.